Olha, na tentativa de falsificar notas, principalmente a de 200 reais, que é menos conhecida, os bandidos estão ficando cada vez mais ousados, viu? Hoje no quadro Como, você vai conferir algumas dicas para não pegar dinheiro falso. Com a chegada dos cartões, elas estão sendo menos utilizadas ultimamente, mas mesmo assim, continuam sendo alvos dos bandidos. É até difícil acreditar, mas até a nota de R$2 já foi falsificada. O senhor sabe identificar se uma nota é verdadeira ou falsa? Sabia, agora não sei mais. Hoje em dia não sabe mais não? Eu não sei, às vezes, né? Isso aqui é verdadeiro. Verdadeiro? O que, que o senhor analisa nela? A aspereza dessa parte aqui, ó. Quando é de papel muito falsificado, você pega aquela lisinha, um papel vagabundo, né? Quando a senhora pega, a senhora toma algum cuidado ou só pega e guarda? Só pega e guarda. E se for falsa? Aí não posso fazer nada. Vai ficar no prejuízo depois? Ficar no prejuízo. Muita gente também não sabe identificar se essa nota é verdadeira ou falsa. A gente até tem costume de pegar, olhar a textura, às vezes vira pro sol assim e vê a marca d'água. Só que hoje em dia a bandidagem anda muito ousada e até essa parte já tem conseguido falsificar. Muito aproveitada tem sido a nota de R$200. Como pouca gente viu ela pessoalmente, eu mesmo até hoje nem trisquei em uma delas. Então, não consigo saber se ela é verdadeira ou falsa e os bandidos têm aproveitado disso. Mas agora, a gente vai direto para a Polícia Federal para te ensinar a perceber se a nota é verdadeira ou falsa. É nesse laboratório da PF que as notas suspeitas de falsificação são analisadas. E na maioria das vezes, as fraudes são grotescas. As notas têm ferramentas de segurança que servem justamente para nós identificarmos se aquele dinheiro tem valor ou não. A cédula de real, ela tem muitos elementos de segurança, como a gente chama. Toda cédula tem uma numeração. Se você pegar mais de uma cédula e ela tiver uma numeração repetida, é falsa, de cara. Não existe cédula com a mesma numeração. Outra coisa, a cédula, quando você pega nela, a textura dela, da falsa, da verdadeira, ela é diferente. A cédula falsa, ela é um pouco mais lisa. A cédula verdadeira, ela tem um tato mais áspero. E nas bordas dela, você sente um alto relevo, que é a tintura alto relevo, entendeu? Isso é uma maneira de identificar. E colocar contra a luz, você tem um retângulo que quando você bota contra a luz, você vai ver o número da cédula. Se você vê ela normal assim, você não vê. É uma sobreposição de imagem que contra a luz você consegue ver o nome da cédula. Essas notas que estão no saquinho são falsas e foram apreendidas. Repare que na faixa lateral da nota que está de fora, aparece o número 50. E conforme a nota é movimentada, aparece a palavra real. Na nota falsa, apenas o número 50 aparece. As de R$200, diferentemente da de 100, não tem a faixa lateral, mas segue os mesmos padrões de segurança quando colocados na luz ultravioleta. Eles tentam imitar, eles não conseguem fazer igual, mas eles fazem uma simulação que às vezes pode enganar, principalmente o pessoal do comércio. Coloca lá naquela maquininha de ultravioleta, que é a luz negra, aparecem algumas imagens que elas brilham com a luz violeta. Eles tentam simular esse tipo de coisa. Aparece a imagem com a numeração da cédula, alguns fios brilhantes, mas só que eles tentam, como se diz, hoje em dia eles conseguem simular isso. Tem que ter cuidado com essa questão também. É a questão da nitidez mesmo. Você vai verificar que os elementos são bem nítidos, as fibras são bem identificadas, as outras aparecem, mas elas aparecem tipo assim, mais borradas. Inclusive a nota de 200, que muita gente não conhece, eles estão usando muita falsificação de nota de 200. A nota de 200 ela não tem aquela faixa, mas essas outras coisas que eu falei, esse registro de coincidência, aquela asperdeira. Ah, outra coisa, tem o número escondido. Você pega numa região, se você coloca a nota na altura do olho, você vai ver ali, mexendo a nota, a numeração da cédula. Esse tipo de coisa também eles não conseguiram falsificar até agora, não. E hoje em dia, aqui em Goiânia mesmo, está tendo muitos casos de nota falsa. Quase todo dia chega caso para a gente aqui de falsificação de nota. A orientação da Polícia Federal é sempre ficar atento. E caso deixe passar e você pegue uma nota falsa, tem que procurar a polícia.